Hold up. Brião aqui pra mais um vídeo, e bom galera, nesse vídeo aí vamos continuar com a nossa série de Pokémon Fire Red. Bem galera, os últimos dias aí não tiveram vídeo, tempo que eu tava ruim aí, tava ruim da garganta. Eu ainda tô um pouco ruim, mas eu tô melhor, pois se você achar minha voz estranha aí é por causa disso. Mas vamos continuar. Opa! Vamos continuar aqui. Enquanto minha garganta tava doente, eu dei uma jogada, não pei muito não, mas... deixei no ponto aqui, ó. Mal aí pelas... deixei todo mundo aqui mais ou menos no ponto. Eu deixei o Piu Piu pra upar ele um nível pro nível 18 em vídeo, pra ele evoluir. Falta pouquíssima experiência pra ele evoluir. Eu deixei pra evoluir em vídeo. Eu não tenho muito até o nível 20 por aí, porque assim, aqui vai ficar sem graça. Aqui vamos derrotar o Piu. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, epa, aí nível de level 18. É, 18 ele vai evoluir agora. Descobri se estiver ouvindo alguma fungada aí, porque eu tô meio ruim também. Aqui, ó. Que pedido está evoluindo? E foi! Pedido evoluiu em Pidgeotto. Exatamente. Foi ótimo. Aqui, ó, aqui. Você ele continuou com a mesma habilidade ainda? Exato, continuou com a mesma habilidade. Nós vamos aqui no centro Pokémon e vamos direto para o ginásio. Vamos fugir aqui que eu não quero tretas. Tretas no caminho. Vamos. Aqui dentro não dá pra correr, eu sempre esqueço. Claro que eu gostaria de curar. Vamos lá. 1, 3, 4, 5, 6. 6 não, é 5. Burro. Vamos lá. Bam. Deixa eu ver aqui, tá na frente. Vamos botar a Brisa na frente. Ah galera, eu resolvi deixar a Brisa ir aprender o pó do sono. Eu resolvi deixar com ela mesmo. Aí o próximo ataque que o Ivysaur aprender, eu troco pelo pó do sono. Já refletei a outra ali também, pra adiantar. Olá, você é um novo rosto aqui. Somente alguns treinadores têm potencial e pokémons. Eu não entendi direito. Não entendi nada do negócio de... isso, ela disse só vai usar pokémon tipo água. Então, isso que eu entendi. Lidermir, eu te desafio pra você pra uma batalha. Aí está, eu... Rio. Vamos botar pra dormir. Dorme. Ah não, mandou o Water Pool primeiro. Galera, se eu tossir aí, eu acho que eu vou tentar cortar na edição aí pra não ficar aparecendo no vídeo, né? Aí, dormiu, já era. Continua. Ah, acordou. Pô, não consegui ficar confuso. Não, ela vai morrer. Pô, meu. Morre não, meu. Vamos lá.
Peraí, deixa eu ver aqui. Tá. Olha lá, dentinho. Você é forte que eu sei. Vamos dar o Hyper Fang. Pô, esse bicho é mais rápido que o dentinho. Como isso? Mas pelo menos morreu. Tá doido, bicho forte. Tron desse. Deve dizer que tem pra Storm. Vamos ficar com o dentinho. Espero que ela não seja, né, capaz de se trouxer mais rápido que o dentinho também. Vamos lá aí. Não! Vamos lá por carta. Tomara que ela seja pesada. Vamos ver. É, ela não, porque está e a paz. Ah, não. Porra, pelo amor. Sobrou só um Pokémon, pera aí. Comigo. Muito rápido. Deu algum dano. Eu tô ferrado mesmo. Tô ferrado mesmo. Eu morri. Se eu perder, eu vou cortar pra segunda tentativa, que nem vai aparecer primeiro no vídeo. Você tá doido, você é louco. Dorme. Olha porque eu botei o pó do sono no... Ah, não, nossa! Eu queria mostrar porque que eu botei o pó do sono no Ivysaur, ó. Boto pra dormir, depois desço a pancada. Desço o pau neles. Oi? Aqui. Prefetivo. Mais um que eu acho que já dá conta. Tá dormindo boa. Quase. Bora mais um. Ah, miserável. Ah, meu Deus, que fofo. Ah, é assim então? Assim então, né? Bonito, né? Não tem super poxa. Porcaria, deve bater a fraca agora. Vem então. Não acerta, não acerta, não. Ah, o que você tá certo? É brisa, vai ter que ser com tu mesmo. Pelo menos eu não vou ter regeneração de vida, mais ou menos. E garganta. Me dá um poison. Pelo amor de Deus, não usa isso não, rapaz. Oi. Aí. Bom, galera, eu vou cortar aqui pra parte que eu ganhar dela, né? Todo mundo morreu. Acabou. Aqui eu tô quase ganhando do Storm dela. Eu fiz outra estratégia. Ao invés de botar pra dormir, eu botei veneno e tá dando certo até agora. Torcer pra continuar assim, pra não dar. Eu falei, olha. Na hora que vai acontecer. Fico olhando, ó. Eu vou recuperar minha vida. E ela ainda vai tomar dano do veneno. Então eu tô sussi. Bora lá, bora lá. Foi. Boa, vencemos. Aí, merda. Segunda tentativa, mas foi. Olha, nível 19. Nível não, level. Toda hora.
Só que ela derrotou a líder Mist. Uou, você é tão forte, alguma coisa assim? Está certo. Você pode ter a insígnia da cascalha por ter me derrotado. Gabriel ganhou 2100 por vencer. A insígnia da cascalha faz com que todos os pokémons até upados até o level 30, incluindo os Introver, irão te obedecer. Ainda mais, você pode usar o Cut a qualquer hora fora de batalha. Você pode usar o Cut em pequenas árvores para abrir novos caminhos. Você pode ter meu favorito TM. TM3. E é o... Essa Technical Machine ensina o Water Pulse, pulso de água. Usem pokémons aquáticos. Vamos ver se o Dentinho pode vender. Se eu não me engano, acho que ele pode. Vamos ver. Não, não é tão merda, não. É. Não, também não é o Belo Pulse. O Water Pulse. Pô, o Dentinho não pode aprender. Eu tinha botado ele por causa de aprender um monte de movimento. Também tem ilha que é. Mas vamos continuar. Vamos ver se dá tempo ainda de eu dar uma surra no rival. Se eu conseguir, porque se eu não conseguir, eu não vou cortar e não vou nem mostrar no vídeo. Oi? Vamos, brincadeira, vou botar assim. Cura logo isso aí, rapaz. Trabalho. Blá blá blá, tá. Não. É, vambora. Quem tá na frente? Tá na frente. Por caca. Vou botar o Dentinho. Gente, o Dentinho, ele evolui no level 20. De Ratatá para Raticate. Vamos subir aqui. Se eu me engano, aqui que ele aparece. Pera aí. Não, esqueci de salvar. Não. Quase ia me esquecendo de salvar El Joguito. Yes, yo! Gabriel! Você está longe de casa, alguma coisa assim. Estou indo bem, eu capturei muitos pokémons fortes e legais. Deixa eu ver o que você capturou. Rival Cass desafiou você para uma batalha. Idioto. É, até eu acho que eu não vou tomar uma surra tão grande. Oi? Hyper Fang. Viu? Meu dentinho é mais rápido que um Pidgeotto, mas é mais lento do que um Staryu. Ah, isso. São coisas esquisitas. Vou tentar usar um ataque rápido aqui agora. Aí foi. Tenta aí nível de level 18, não é nível. Level 18. Ah, ele tem um Ratatá. Olha o que eu vou mostrar para o seu Ratatá. One hit, one kill. Ai ai. Vamos ver se é exatamente. Abraham Lincoln, vamos ver. Vamos botar a brisa. A brisa um pau um pouquinho também, né? Merece. Dorme. Vai dormir que eu não digo não. Ah, droga, usei confusão, é pra usar o Tackle investido. Que o Abra tem especial defesa, não tem defesa física. E
chegou a gente aqui em casa, eu tive que atender, mas voltando aqui, eu vou derrotar o rival e vou ter que terminar o vídeo, porque eu queria até derrotar mais os carinhas que tinha ali, mas não vai dar por causa que eu vou ter que sair aqui, né, mas fazer o quê? Vamos terminar aqui, vamos acabar com tudo aqui. Bomba eu, hein? Terminar. Charmander. De quem? Porcaco. Porco, macaco. Agora um mega soco. Viu, galera, por que eu botei o mega soco se... Pera aí, eita, diminuiu aqui. Viu, galera, se eu botasse o mega chute, provavelmente não ia acertar. Ia demorar, mas vou mais um aqui. Mega soco. Por que eu fiz isso? Não sei. Agora... Quase o povo. Ei, pegue leve. Você venceu de novo. E 288 por vencer. Blá blá blá. Ei, sei lá o que entendi. Eu falei com o Bill e ele me deu. Ah, entendi. Depois, Pokémoníaco famoso, ele inventou o armazenamento Pokémon. Não, o sistema de armazenamento Pokémon no PC também. Sinceramente, você está usando o sistema dele. Você tem que agradecer por isso. Seria o que depois? Eu não entendi. Opa, esqueci o que? Oh, está certo. Desculpa, você não está preparado para sei lá o que. Vou te dar um presente, por favor. Eu não entendi direito. Deixa eu ficar falando. Perfeito, sei lá o que. Porque sei lá o que. Vou pular isso aqui, porque isso aqui não faz muito parte da história, né? Mas vamos lá. Mas bem, galera, isso foi o vídeo. E se você gostou, clique no gostei de seus favoritos. Se não está inscrito, inscreva-se e clique nesse botãozinho vermelho do lado da foto do canal, que ajuda bastante. Valeu, falou e tchau!